Era uma vez, muito, muito tempo atrás, em um reino mágico, muito distante, conhecido como Terra dos Contos de Fadas. Lá vivia uma princesa e um príncipe, porque sempre tem um quando tem o outro. Na vida em que a gente precisa encontrar alguém especial. É. Sossegar o facho, ter um relacionamento. Eu tô contigo. O quê? Uma decisão madura. Tipo, namorar? É, de verdade. Vem cá, cueca, dá um abraço. Normalmente não sou chegada à carne, mas... Menina, aquilo é um filé. Eu concordo, novidade. Com vocês, meu verdadeiro amor, meu príncipe, meu sonho ganhou vida. Puxa, eu tô amando. Eu tô amando, tô apaixonado. Ah! Ai, ai, ai.
Nossa, o amor dói. Ai, papai, apaixonei. Que foi um final feliz. Jota, vem, nós queremos mostrar uma coisa. Tá, claro. Vem. Oi, Tuane, filha do meu coração. Eu te amo muito. Você é uma menina muito batalhadora, conseguiu as coisas que você sonhava de ter, né? E eu sou muito feliz por ir contigo, sinto muito a tua falta. O momento que tu não tá comigo, tu disse que eu não sinto falta, mas eu sinto muita falta. Tu foi a minha companheira desde 12 anos, junto comigo, no meu lado, dormindo. Não vou esquecer, me abraça de noite pra dormir. Tô sentindo muito minha falta. Eu te amo muito. Desejo pra ti toda a felicidade do mundo. Me quer deixar um recadinho pra Alessandro. Alessandro, tu entrou na minha casa e eu te amo desde o dia que tu entrou, meu filho. Gosto muito de ti e quero que você continue essa pessoa comigo assim, sempre. Nunca me despreze, vocês dois. E é isso que eu desejo para vocês, que vocês, caso esteja tudo que vocês conseguiram, batalhar bastante, e que vocês sejam muito felizes, e que Deus abençoe tudo vocês, que vocês estão conseguindo, que vocês estão batalhando a dia a dia. Luane e Alessandro, eu amo vocês, um beijo do fundo do meu coração, e quero que vocês sejam muito, muito, muito felizes. Olá, filha. O que falar? Sei lá. É uma mistura de sentimento, não sei explicar. Estou feliz por você e Tuane, que é como filha para mim. Você vai me fazer muita falta, com certeza. Mas só tenho a agradecer a Deus por ter me dado o privilégio de poder estar esses anos com você e compartilhar a minha vida com você. Você é meu filho, meu companheiro, meu confidente, meu amigo. Nossa, a nossa jornada foi muito grande, mas conseguimos, filho. E nunca desistimos, sempre fomos em frente. E Deus nos deu o privilégio de estar aqui hoje. E agora, agradecer a vocês que sejam muito felizes. Que Deus vai ajudar vocês e vocês merecem. Um beijo, filho. Um beijo, Tuane. Sejam felizes. Falar do Alessandro é até fácil. É uma criança que sempre só trouxe muita alegria. Sempre brincando, sempre sorridente, sempre feliz, sempre fazendo piadas, né? Alessandro sempre foi um excelente filho, um excelente irmão.
e tenho certeza que agora também será um excelente marido. Limão e Titanic, toda a felicidade do mundo para vocês. Que se dê muito certo esse casamento. Essa é a nossa torcida. Um beijo para vocês. Bom, era para ser improvisado, então estamos improvisando. Crianças, desejamos para vocês muitas felicidades. Nós amamos muito. E emoção no casamento, gostaria que ficasse para sempre. Um beijo muito grande. Tchau. Oi, Tia Tuani. Oi, Tia Tuani. Oi, Tia Tuani. Tô aqui, felicidade. Beijo, tchau. It all just sounds like ooh.